Adilto e Bela, Deus é a realidade absoluta. Não nós, não o universo e nem o casamento. Só Ele é absoluto em sua existência. E todas as coisas que existem servem para ressaltar essa verdade. Amor da vida. É uma grande misericórdia ter uma amiga tão próxima para ser uma auxiliadora da minha alma. Para unir-se a mim em oração, louvor e outras práticas santas. Para zelar por mim e falar-me sobre os maus pecados e sobre os perigos que eu corro. Para encorajar-me na graça de Deus, recordar-me sobre a vida por vir e alegremente acompanhar-me no caminho da santidade. Eu já sonhava com um príncipe encantado, com todos os floreios românticos que uma menina pode imaginar. Hoje, eu considero comigo mesma quão pouco eu sonhei sobre a honra que Deus estava preparando para mim. Porque de alguma forma eu sempre soube que era você, amor, o grande amor da minha vida. Mas por muito tempo eu não acreditei que Deus nos concederia uma segunda e definitiva chance. E no lugar do príncipe encantado, um homem cheio de pecados, como eu. Humano como eu. Mas com um diferencial excelso. Um homem infinitamente comprometido com Cristo. Minha princesinha preciosa, não há maior fonte de conforto e alegria na terra do que a graça de casar com você. Eu prometo, por toda a minha vida, amar a Deus mais do que a você e amar você mais do que todas as pessoas e coisas. Também prometo buscar com todas as minhas forças a minha própria felicidade, porque a minha felicidade é ver você feliz. Eu prometo amar você, assim como Cristo tem prazer na sua igreja e dela cuida, e dar a minha vida por você, assim como Cristo foi crucificado e morto pela sua igreja, e ser fiel a você, até que a morte nos separe, assim como Cristo jamais abandonará a sua igreja. Eu prometo ser misericordiosa ante os seus pecados e paciente ante as suas imperfeições e orar por você sem cessar, para que a cada dia você mesmo seja conformado à imagem e semelhança de Cristo. E por fim, eu prometo ser sua ajudadora no caminho do conhecimento de Deus, do amor e obediência de Deus. Que o poder de Deus, a graça de Jesus Cristo e as intercessões do Espírito Santo ajudem-me a cumprir cada um desses votos e ser uma esposa excelente para a glória de Deus. Que eles nunca desvalorizem o amor de um pelo outro, mas experimentem o sentimento que exclama: entre todos os outros deste mundo, você me escolheu.